Atualização do vlog. Aleatoriamente, olha onde eu tô. Ah, eu sei, eu falei pra vocês que eu esqueci de gravar as coisas. Eu juro que eu não tava mentindo, tá? Tá. Eu tô no Airbnb, eu não sei pronunciar o nome disso, mas eu tô aqui, eu vou esperando um amigo meu. E olha que vista linda. E assim, gente, real e oficial, foi aleatório. Mas é isso, vai ser um vlogzinho bem bobo, mas talvez vocês gostem. Eu só queria mostrar que tem um espacinho legal, deixa eu ver aqui, colocar no celular. Aí, que cama confortável. Continuação do vlog. Estou tomando sol agora, sentado numa cadeira aqui. Ai, eu acho que a resolução deve estar meio ruim, porque o celular tá na capinha à prova d'água. Mas olha, o rolê é de milhões, gente. Meu amigo esqueceu o notebook dele. Aí ele tive que mandar um Uber Flash pra buscar. E eu tive que buscar lá na recepção. O bagulho demorou horrores, mas tá aqui. Agora que ele... Nossa, toma. E o cara demorou. Toma. Ele se perdeu. Sério? Mas que demorou. Imaginei. Bom, mas tá aí, tudo ok. Ai, chegou. Eu nem acredito. Vou buscar o protetor solar, tá? O carregador dele tá aí ou tá na sua bolsa? Tá lá no chip. Tô bem exausto aqui. Como eu disse pra vocês, olha o cabelo como fica pós-piscina. Ah. Tudo bom. Preciso de uma hidratação urgente. A gente já tá quase indo embora. Tá dando o horário, na verdade. E deu pra aproveitar algumas coisas. A gente nadou de piscina, tava brincando lá na esteira, correndo, né? Fazendo exercícios. E bom, por enquanto é isso, o vlog vai ficando por aqui. Ai, gente, tava hidratando a minha pele, acho que já ficou tempo demais. Deixa eu tirar o excesso de produto, mas acho que eu tô passando é mais. Gostoso esse negocinho, minha pele ficou bem hidratadinha. Percebi que deve ter uma limpeza, saiu meio sujinho o pano da poluição do dia a dia. Mas vamos lá. Vocês viram, eu tomei banho de piscina no último vlog e meu cabelo, assim, tá podre. A cor dele tá toda desbotada. Eu acho que não dá pra vocês verem aqui, mas ele tá com as pontas muito claras e tá com os reflexos estranhamente vermelhados. Bom, deu uma secada no meu rosto porque parece que tava derretendo. Eu preciso agora pintar o cabelo e fazer a barba, que tá assim, de uma cor que eu não tô gostando. Vou ter que pintar. Vou mostrar pra vocês o produto que eu vou usar. Esse é o tonalizante da Salonline, o Máscara Preta. É um tonalizante, gente, é uma máscara, tipo um creme preto que você passa e tinge o cabelo. Bom, eu usava o da Kurt, o preto da Kurt, que assim, ele mantém o cabelo bem pretinho, mas já tava bastante tempo sem passar e o meu tá aqui no finalzinho. Então eu vou testar, porque esse aqui, ele é um pouco mais barato do que o da Kurt, ele promete ser assim, melhor em questão de duração, durar mais lavagens. Então, gente, olha as pontas, a cor que tá. Meu cabelo natural, ele é castanho, né? Dá pra vocês verem. Ele não é preto, preto. Só que as pontas tá um castanho muito claro. E no sol fica quase vermelho. Então, não tô gostando. Vamos ter que pintar. E, bom, é isso. Eu vou mostrar pra vocês os tour que vai ser, os produtos que eu vou usar, como que eu vou fazer, etc e tal. Vamos começar. Bom, no momento eu vou começar tomando um super banho. Eu vou lavar meu cabelo duas vezes com esse shampoo da Dove, que é um de gengibre. Ele é um shampoo à base de plantas, não tem um sulfato muito forte. E assim, ele limpa o cabelo bem, eu acho que ele limpa bem. Ele dá um efeito bem gostoso pro couro cabeludo. Vou começar todo o procedimento usando ele. Gente, eu comprei esse shampoo não tem muito tempo, mas olha onde ele já tá. Menos que a metade, eu tô chocado. Eu usei muito esse shampoo, eu tô usando ele quase todo dia. Eu oscilo com outro, com o da Alce, que eu tenho aqui. Mas é isso, vamos lavar. Vou lavar o cabelo duas vezes com esse shampoo e já venho aqui pra gente aplicar o
tonalizante, né? A máscara. Antes de sair do banho, eu coloquei uma camiseta assim que pode sujar. Eu uso essa camiseta pra quando eu vou pintar o cabelo e tal. Ela já tava bem manchada. Porque apesar de ser só um pigmento, é, né, pigmento, se manchar, vai cair, vai manchar toda a camiseta. Bom, meu cabelo tá molhado, eu lavei duas vezes com shampoo. E agora a gente vai tirar o excesso de água com o secador. Eu não sei se eu vou secar ele 100% ou só uns 80%. Vamos lá, eu vou secar aqui com vocês agora, tá? Vamos lá, o cabelo tá quase 100% seco. Algumas partes ainda estão meio úmidas, mas ele fica com esse aspecto meio espigado. Afinal, tá lavado só com shampoo ainda duas vezes. Então, as cutículas estão bem abertas e o cabelo tá bem poroso. Vamos lá. Usem luvas. Pelo amor de Deus, usem luvas, porque isso mancha a mão, creio eu, afinal é uma pigmentação forte. E é isso, usem luvas, não se decepcionem. Olha a câmera torta. E agora é isso, eu vou aplicar por todo o cabelo o produto. Eu vou passando na mão mesmo e aplicando mecha por mecha. Não vou usar pincel, eu acho que não tem necessidade. Bom, eu tô aplicando aqui, já tô sujando a minha cama todinha. E é sobre isso, vamos continuar. Pegar o produto. Eu sei que eu tinha que estar usando um pincel num potinho, tudo bonitinho e blá blá blá, mas gente, a preguiça falou mais alto e eu quero pintar logo esse cabelo. E é isso. Vou acelerar pra vocês poderem ver. Bom, acabei de terminar de aplicar em tudo. Tá aqui bem preto até. Eu espero que pegue. Tô animado. Vou deixar agir. Tá parecendo um monstrinho. Tudo preto. Vou deixar agir um tempinho e... Bom, eu vou enxaguar. Vou mostrar pra vocês os produtos que eu vou usar quando eu for fazer um enxágue. E é isso. Vamos lá. Oi, voltei. Gente, foi assim que ficou. Achei que o produto super rendeu em si. Mas eu não achei que ele ficou tão preto igual eu imaginava. Ficou um castanho bem escuro, dá pra ver, né? Tipo, pigmentou. Ó, tá um castanho bem escuro, mas não tá preto. Achei que ia ficar preto. Só que como o produto rendeu bastante, da próxima vez que eu for lavar, dá pra mim refazer a aplicação. Então vai ser pigmento sobre pigmento e vai dar uma neutralizada, vai escurecer mais o cabelo. Na teoria. E é isso, mas assim... É, em questão de custo-benefício, tá super aprovado. É, neutralizou realmente, ficou um tom mais escuro. Não ficou preto, mas com um tom mais escuro. E meu cabelo ficou muito hidratado. Isso que eu fiquei bem chocado. Tipo, gente, sei lá, meu cabelo ficou muito hidratado usando esse produto. Eu gostei bastante, ó. Olha isso. Realmente, ele hidrata o cabelo e pinta, então... Ponto positivo. Você vê, tem que ver o que é melhor pra você, né? Eu sei que tem vários aí no mercado, vários analisantes. A gente tem aquele da Camaleon Color, o da Kurt, que eu mostrei pra vocês. E agora testando um novo aqui, esse da Sala Online. Em questão de custo-benefício e hidratação, ele é maravilhoso. Eu acho que se você já tem um cabelo tingido de preto, tipo, se você usa tintura e só quer dar banho de brilho, investe nisso aqui. Agora, se você tem um cabelo castanho e quer pintar de preto, eu acho que isso aqui, mais umas... três aplicações, sabe? Essa primeira que eu tive um resultado assim, realmente fechou o tom comparado ao que tava, vou tentar deixar aqui como tava. Realmente fechou o tom, ficou um tom bem bonito, mas não é preto, tá? Eu acho que na segunda ou terceira aplicação talvez fique preto, mas por enquanto não ficou preto. Mas eu gostei bastante do resultado, eu achei que o cabelo ficou gostosinho, ficou muito macio, olha isso. Ficou muito macio, tá saudável. Não foi exatamente as minhas expectativas, mas por ser um produto intermediário e com custo-benefício muito bom, tá ótimo. Vou tentar deixar aqui uma tabela de preço de alguns lugares, lojas que eu vi ele, mas eu paguei acho que R$22 e, né, tá ótimo por ser um produto assim de cabelo que pigmenta. Então assim, não precisei usar nenhuma química, eu não gosto de usar tintura, não gosto de usar química, porque... Tintura permanente não cola pra mim, porque volta e meia eu faço umas loucuras aí, aí eu pinto o cabelo e se eu usar a tintura permanente, eu nunca mais vou poder pintar, até eu cortar, então eu prefiro usar tonalizante mesmo. Então é isso, o vídeo ficou bem rapidão, eu só queria realmente mostrar pra vocês o passo a passo desse produto, pra você ver, né, pra vocês verem aí se vale a pena o investimento, entre aspas, porque ele é bem barato, e é isso.
Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui e até a próxima.